Que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam sobre a sua vida neste momento. Que o amor de Deus envolva o seu coração, sua mente e sua casa com proteção, força e esperança. Se você chegou até aqui, saiba que não foi por acaso. Deus tem um propósito para você, e esta oração é uma resposta do céu para o seu espírito. Antes de começarmos, quero te convidar a se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e compartilhar essa oração com alguém que esteja enfrentando momentos difíceis, lidando com inveja, fofocas, ataques espirituais ou simplesmente precisando de consolo. Que juntos possamos propagar a luz de Cristo. Senhor Deus Todo-Poderoso, hoje eu me coloco diante de Ti com o coração sedento da Tua presença, assim como diz o Salmo 42, como o servo anseia pelas águas, assim a minha alma tem sede de Ti, ó Deus. Em meio a tantas palavras vãs, em meio às vozes que me cercam e tentam me derrubar, eu escolho buscar a Tua voz, que é fonte de verdade, consolo e direção. Pai, eu te peço, guarda o meu coração contra toda palavra maldosa lançada contra mim. Pessoas têm se levantado com mentiras, fofocas, calúnias e invejas, tentando apagar a luz que o Senhor acendeu em mim. Mas eu me lembro da Tua palavra que diz que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Por isso, eu descanso em Ti, sabendo que todo o plano do inimigo será desfeito pela Tua mão poderosa. Deus, aqueles que têm lançado olhos invejosos sobre mim, que têm falado de mim sem conhecer meu coração, não sabem que estão se levantando contra um ungido Teu. E a Tua palavra é clara, Senhor, quem toca em um dos Teus pequenos, toca na menina dos Teus olhos. Por isso, eu clamo por justiça espiritual, mas também por misericórdia, para que essas vidas sejam alcançadas pelo Teu amor antes que a Tua mão pese sobre elas. Pai, eu não quero retribuir com o mal, pois sei que a vingança pertence a Ti. O que eu te peço é que me protejas. Guarda-me com o Teu escudo. Esconde-me debaixo das Tuas asas. Quando palavras venenosas forem lançadas, que elas caiam por terra, sem poder. Quando os olhos de inveja me olharem, que vejam apenas a Tua luz me cercando, como muralha de fogo. Senhor, limpa o ambiente onde vivo. Que toda energia negativa, todo olhar carregado de más intenções, toda presença indesejada que tenta tirar a minha paz seja agora repreendida pelo poder do Teu nome. Que o Espírito Santo traga leveza, traga refrigério, traga cura para minha alma cansada de lutar contra o invisível. Meu Deus, eu sei que Tu vês o que está oculto. Tu conheces as conversas secretas, os grupos escondidos, os sorrisos falsos e os abraços frios. Tu sabes de tudo, Senhor. Por isso, eu entrego nas Tuas mãos. Eu não quero alimentar ódio, eu não quero guardar rancor. Eu só peço, livra-me, Senhor. Mostra o Teu poder em minha vida, para que todos saibam que és Tu quem me guarda. Pai, fortalece o meu espírito para que eu não me abale com o que dizem de mim. Que eu não perca o foco da minha missão por causa de comentários maldosos. Que eu não me desvie da Tua presença por causa da frieza de corações endurecidos. A minha alma tem sede de Ti, não de aplausos, não de reconhecimento, não de justificativas humanas. Eu quero a Tua paz. Senhor, se há algo em mim que ainda alimenta vaidade ou orgulho, tira de mim. Não quero ser motivo de inveja por aquilo que conquistei, mas sim um testemunho vivo da Tua graça. Que quem olhar para mim veja o Teu cuidado, e não aquilo que eu fiz por esforço próprio. Que tudo em mim glorifique o Teu nome, e que os fofoqueiros caiam, mas se levantem transformados pelo Teu toque. Deus, eu também oro por aqueles que me invejam, que falam de mim pelas costas, que tentam me puxar para baixo. Eu os entrego em Tuas mãos. Que eles sintam o peso da Tua presença, que sejam confrontados por Ti e tenham os olhos abertos. Que não se percam nos próprios planos, mas sejam tocados e alcançados, para que deixem de lado o caminho da fofoca e da inveja e encontrem o caminho da luz e da verdade. Tu és o Deus que vê tudo, que sonda os corações e conhece as intenções mais profundas. Nada está oculto aos Teus olhos, Senhor, e por isso eu descanso na certeza de que cada murmúrio, cada palavra lançada nas sombras, cada olhar carregado de maldade, já está sob o Teu julgamento. Eu não preciso temer, porque o Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Ainda que eu ande por vales escuros, ainda que seja cercado por pessoas que desejam o meu mal, a Tua vara e o Teu cajado me consolam. Tu prepares uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos, e unges a minha cabeça com óleo. Meu cálice transborda.
E mesmo quando eu não entendo o porquê de tanta resistência, quando vejo portas se fechando por causa de intrigas, quando percebo olhares se desviando por conta de boatos maldosos, eu continuo confiando que o Senhor está trabalhando. Tu és o Deus que transforma a maldição em bênção, que faz do escárnio um testemunho, que levanta os teus filhos no tempo certo. Não há nada que o inimigo possa tramar que ultrapasse o teu controle. Cada palavra de acusação infundada se tornará degrau para o cumprimento da tua promessa na minha vida. Cada tentativa de me derrubar será usada por ti para me fazer crescer, amadurecer, florescer. Senhor, me dá discernimento. Que eu perceba quem está ao meu lado de verdade, e quem apenas finge se alegrar comigo. Me livra das amizades disfarçadas, das alianças vazias, dos sorrisos que escondem intenções traiçoeiras. Me afasta, Senhor, daqueles que apenas se aproximam para colher informações e depois espalhá-las com maldade. Que todo espírito de confusão seja desfeito agora. Que toda teia de fofocas, armada para me envergonhar, seja queimada pelo fogo do teu Espírito Santo. Não me deixes, Senhor, responder com a mesma moeda. Não me deixes ser vencido pela mágoa, nem contaminado pela amargura. Me ajuda a manter o coração limpo, mesmo em meio a sujeiras que tentam lançar sobre mim. Me fortalece para que eu continue sendo luz, ainda que tentem apagar minha chama. Me sustenta para que eu continue falando com doçura, mesmo quando recebo palavras duras. Pois sei que minha recompensa vem de ti, e não dos homens. Eu sei, meu Pai, que quando me comparo com os outros, dou espaço à inveja. Mas quando olho para ti, eu encontro paz. Por isso, me ajuda a manter meus olhos fixos em ti. Que o sucesso do outro nunca seja motivo de inveja, mas sim de inspiração. Que as bênçãos dos outros nunca me causem dor, mas sim louvor. E se porventura alguém tem invejado o que o Senhor tem me dado, que essa pessoa encontre em ti o que ainda não encontrou no mundo. Que ela compreenda que o que brilha em mim não é meu, é teu. Que toda a graça que carrego é reflexo da tua bondade. Sonda também o meu interior, Senhor. Se por acaso houver em mim algum resquício de orgulho, se eu, mesmo sem perceber, tenho atraído a inveja por querer exibir o que possuo, me perdoa. Me ensina a viver com sabedoria, com humildade, com equilíbrio. Que meu testemunho nunca seja motivo de tropeço, mas sim de edificação. Que minha vida fale mais do que minhas palavras, e que em tudo teu nome seja glorificado. Clamo agora, meu Deus, por proteção espiritual sobre a minha casa. Que os muros invisíveis da tua presença sejam firmes ao redor do meu lar. Que toda tentativa do inimigo de entrar por meio de conversas, pessoas ou objetos contaminados seja frustrada agora. Que toda energia contrária, todo olhar de cobiça, todo espírito de confusão e contenda, sejam expulsos pela autoridade do nome de Jesus. Que o teu Espírito Santo tome o controle de cada canto do meu lar, do meu trabalho, das minhas amizades e de todos os meus caminhos. Senhor, quando me sentir fraco diante das injustiças, renova minhas forças. Quando o peso das palavras maldosas quiser me esmagar, coloca sobre mim o teu jugo leve. Quando o medo de ser traído quiser me impedir de confiar, lembra-me de que és tu quem cuida de mim. Quando o desejo de provar minha inocência for grande, me ensina a confiar no teu tempo, no teu agir, na tua justiça. Porque sei que o Senhor é justo, e que os que confiam em ti jamais serão confundidos. Tu és o meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Quando os ventos da maldade sopram contra mim, quando o barulho das vozes traiçoeiras se levanta, eu corro para os teus braços, Senhor. Tu és o meu esconderijo seguro. Tu és a rocha onde minha fé está firmada. Ainda que me cerqueiem 1000 rumores, ainda que apontem contra mim dedos acusadores, eu sei que estás comigo. E se tu estás comigo, ninguém poderá me derrotar. A verdade que habita em ti prevalecerá sobre toda mentira. Guarda a minha mente, Senhor, para que eu não me perca em pensamentos de vingança ou revolta. Que minha memória não fique presa às ofensas que sofri, nem às palavras cruéis que ouvi. Que eu não alimente em meu interior os frutos da discórdia, mas sim o fruto do Espírito. Que a paz, a paciência, a mansidão e a fé sejam maiores do que qualquer dor causada por injustiças. Que a minha mente seja protegida como um capacete da salvação, blindada contra os dardos inflamados do maligno. Senhor, quando me faltar força para continuar, fortalece as minhas mãos.
Quando eu quiser me calar por medo do julgamento, me dá coragem para continuar proclamando a tua verdade. Quando eu pensar em recuar por causa da pressão daqueles que querem me ver desistindo, lembra-me do teu chamado. Fui chamado para viver acima das palavras vazias, fui separado para andar na luz, fui escolhido para ser sal da terra, mesmo que tentem me dissolver com críticas e desprezo. E se vierem me acusar de forma injusta, que eu não precise me defender, pois tu és meu advogado fiel. Tu falas por mim quando meu nome é levado às rodas da maledicência. Tu me justificas quando me apontam com desprezo. Tu me exaltas quando tentam me humilhar. Meu Deus, eu não quero me corromper por causa da dor, nem me desviar por causa da mágoa. Me ajuda a manter o coração puro, limpo, sem contaminação. Me livra de querer ser aceito por aqueles que não conhecem a verdade, e me dá prazer em ser aprovado por ti. Eu sei, Pai, que o mundo espiritual é real, e que muitas vezes a inveja se manifesta de forma silenciosa, sorrateira. É um olhar que pesa, uma palavra que fere, um gesto que esconde desprezo. Mas eu não aceito essa influência sobre a minha vida. Em nome de Jesus, eu quebro agora toda seta de inveja lançada contra mim. Toda maldição disfarçada de elogio, todo pensamento negativo direcionado a mim, toda tentativa de manipular meus caminhos por meio da força da inveja, caia por terra agora. Que toda corrente seja desfeita, todo laço seja rompido, toda amarra seja destruída. Eu declaro liberdade sobre minha vida. Que os olhos invejosos não encontrem espaço para agir. Que sejam cegados para o mal e abertos para a verdade. Que o coração dos que têm me perseguido seja visitado por ti, Senhor, e se transforme. Que sintam vergonha daquilo que planejaram contra mim, não porque eu desejo o mal deles, mas porque o teu toque é poderoso para trazer arrependimento. Que toda língua mentirosa se cale diante da tua justiça. Que toda manipulação, toda trama, toda armadilha seja exposta e desfeita diante da tua luz. Senhor, que eu não permita que a maldade alheia me torne alguém amargo. Não quero me fechar para os outros por medo de ser ferido novamente. Não quero viver na defensiva, desconfiando de tudo e de todos. Quero continuar sendo transparente, sincero, verdadeiro. Quero continuar amando, mesmo que alguns não saibam retribuir. Quero continuar ajudando, mesmo que alguns não reconheçam. Quero continuar sendo ponte, mesmo quando outros tentam me usar como escada. Porque tudo o que faço não é para agradar os homens, mas para te glorificar. Ensina-me, Senhor, a lidar com os ataques sem me tornar igual aos que me atacam. Ensina-me a permanecer firme sem endurecer o coração. Ensina-me a ser forte sem perder a sensibilidade. Que eu seja como uma árvore plantada junto às águas, que dá o seu fruto no tempo certo, cujas folhas não murcham, e tudo quanto fizer prosperará. Que mesmo sendo sacudido pelas tempestades da vida, eu permaneça firme, com raízes profundas no teu amor, com ramos estendidos para abençoar. Porque sei que os que esperam em ti não são abalados pelas ondas das críticas, nem levados pelos ventos das opiniões alheias. Eles permanecem firmes, olhando para o alto, sabendo que a verdadeira recompensa vem do Senhor. E é assim que eu quero viver, com os olhos no alto, o coração em paz e os pés no caminho da justiça. Mesmo que as vozes do mundo tentem me confundir, mesmo que os fofoqueiros se unam para criar uma narrativa falsa, eu escolho ouvir a tua voz, que me chama pelo nome e diz que sou amado, escolhido, separado para um propósito maior. Senhor, enquanto muitos olham para fora, julgando pela aparência, tu olhas para dentro. E é por isso que eu te peço, continua moldando o meu interior. Que eu não deseje aplausos, que eu não precise de aprovação humana para seguir em frente. Que eu tenha convicção da minha identidade em ti, convicção daquilo que plantaste dentro de mim. Porque quando sabemos quem somos em ti, não nos abalamos com o que dizem, não recuamos diante das críticas, não nos deixamos contaminar por palavras sem raiz. Tu me conheces no íntimo, e sabes quando estou cansado, quando penso em desistir, quando as palavras ferem mais do que ações. Mas mesmo nesses momentos, tu vens com teu consolo. E é esse consolo que eu peço agora, não apenas para mim, mas para todos aqueles que estão ouvindo essa oração e se identificam com essa dor. A dor de ser injustamente julgado, de ser traído por quem confiava, de ser alvo de mentiras e olhares invejosos. Vem, Espírito Santo, e envolve esses corações com a tua presença restauradora. Que onde houver feridas, entre a tua cura.
Que onde houver medo, entre a tua coragem. Que onde houver dúvida, entre a tua direção. Quantas vezes, Senhor, ficamos calados para evitar conflitos? Quantas vezes suportamos calúnias com o coração apertado, desejando apenas um pouco de compreensão? Mas hoje, ao nos derramarmos diante de Ti, encontramos mais do que compreensão. Encontramos justiça, força e refúgio. Tu nos vês, mesmo quando ninguém mais vê. Tu nos defendes, mesmo quando ninguém mais acredita. Tu nos levantas, mesmo quando o mundo quer nos ver caídos. Por isso, confiamos em Ti. Eu creio, meu Pai, que os que se levantaram para me derrubar verão o Teu agir. Não para minha exaltação pessoal, mas para que o Teu nome seja glorificado. Os que zombaram do Teu propósito em mim verão que a última palavra vem de Ti. Os que torceram por minha queda verão que quem está firmado em Ti não permanece no chão. Tu és o Deus que ergue os humilhados e derruba os soberbos. E aqueles que fizeram da fofoca sua arma, verão suas próprias palavras voltarem como espelhos diante de si. Porque ninguém que luta contra os Teus escolhidos prevalece. E ainda que eu passe por vales de sombra, não terei medo, pois sei quem vai ao meu lado. Sei que não estou só. Sei que o Senhor já enviou anjos para guerrear por mim. Sei que enquanto descanso em Ti, batalhas invisíveis estão sendo vencidas. Sei que mesmo quando o mundo tenta me silenciar, o Teu Espírito me renova com ousadia. Não viverei preso ao que falam de mim, mas livre naquilo que o Senhor diz sobre mim. E se dizem que eu não mereço, é porque não entendem que tudo que tenho é pela Tua graça. Que os dons que carrego são Teus, e não meus. Que a paz que habita em mim não é fingida, é fruto da Tua presença. Não quero retribuir o mal com o mal. Não quero gastar meu tempo tentando provar o que sou ou desmentir o que dizem. Quero apenas continuar fazendo o bem, continuar obedecendo, continuar servindo. Porque no tempo certo, o Senhor mostrará a verdade. E enquanto isso não acontece, eu escolho o silêncio sábio, a oração constante e a confiança plena. Me ensina a ser maduro espiritualmente, a não ser reativo, a não me desesperar com o que ouço. Que eu saiba discernir o que vem do Senhor e o que é apenas ruído da maldade humana. Mesmo quando me rodeiam palavras venenosas, eu declaro que a minha atmosfera é de paz. Que onde eu estiver, o ambiente se transforme. Que o Teu Espírito seja perceptível em mim. Que minha presença confunda os invejosos, desmonte os fofoqueiros, incomode os que vivem de intriga. Não porque quero ser melhor, mas porque carrego a Tua luz. E a luz sempre incomoda as trevas. Mas mesmo assim, eu não recuarei. Eu não me esconderia. Porque sei que o Senhor me chamou para brilhar, para ser sal e luz, para impactar com amor, mesmo em ambientes hostis. Por isso, Senhor, mesmo quando me encontro cercado por olhares que não compreendem minha caminhada, mesmo quando percebo as palavras distorcidas ecoando em rodas ocultas, eu não deixo meu espírito se abalar. Porque sei que a Tua justiça não tarda, e que o Senhor é um Deus de detalhes, que vê o que ninguém vê, que age onde ninguém pode interferir. Me ensina a confiar mais, a repousar na certeza de que tudo o que está escondido virá à luz. E que toda trama arquitetada nas sombras será desfeita diante da Tua verdade. Não preciso me defender, pois o Senhor é meu escudo e minha fortaleza. Guarda-me de cair na armadilha de tentar agradar quem não entende o meu propósito. Livra-me de moldar minha essência para caber nas expectativas dos outros. Que eu seja firme em minha identidade, sabendo que fui criado à Tua imagem, separado para viver uma história única, traçada pelas Tuas mãos. Que os olhos invejosos não encontrem em mim alimento, porque meu coração está firmado em humildade. Que nenhuma provocação me tire do caminho da mansidão. Dá-me, Senhor, a graça de responder com sabedoria, de agir com prudência e caminhar com leveza, mesmo sob o peso da injustiça. Tu és o Deus que faz justiça sem precisar da permissão dos homens. És o Deus que age no silêncio, que trabalha nos bastidores, que transforma as intenções dos ímpios em plataformas para exaltar os Teus. Por isso, mesmo quando não vejo o movimento, eu confio que há algo sendo alinhado no céu ao meu favor. Cada lágrima que derramei em secreto, cada palavra que engoli para não ferir, cada noite em que lutei contra pensamentos de desistência, estão sendo recolhidas por Ti. Nenhuma dor é desperdiçada nas Tuas mãos. Tu usas cada ferida para gerar força,
cada afronta para produzir testemunho, cada traição para nos aproximar mais do teu coração. E quando os que falam por trás se alimentarem da própria armadilha que prepararam, não deixes que o meu coração se alegre com a queda deles. Ensina-me a ter compaixão, a orar pelos que me perseguem, a abençoar os que me amaldiçoam. Não quero carregar no peito o peso do rancor. Quero ser livre, completamente livre, para amar sem reservas, para servir com sinceridade, para viver com o coração desarmado. Que nenhuma mágoa se esconda em meu interior. Que nenhuma lembrança dolorosa me impeça de seguir adiante. Que o perdão flua de mim como um rio que corre sem cessar. Sei que muitos não entendem a leveza que carrego, e por isso tentam apagá-la com palavras duras. Mas essa leveza vem de ti, Senhor. É fruto da liberdade que só o teu amor proporciona. E eu não abro mão dela. Não permito que a inveja dos outros se torne um fardo sobre meus ombros. Não aceito que os julgamentos alheios ditem a minha caminhada. Eu me levanto hoje com autoridade, revestido com armadura espiritual, protegido com o escudo da fé, com os pés calçados na preparação do Evangelho da paz. Nenhuma seta lançada contra mim prosperará. Nenhum ataque do inimigo terá êxito, porque a minha confiança está em ti. Quantas vezes ouvi palavras que tentaram me paralisar, comentários disfarçados de conselhos, insinuações que tinham o objetivo de me desanimar, risos abafados que escondiam zombarias. Mas o Senhor me deu discernimento para reconhecer os corações, e forças para continuar mesmo quando me senti sozinho. E hoje, ao olhar para trás, vejo que cada passo foi guiado por ti. Que mesmo nos dias em que pensei estar perdido, tu estavas ali, traçando um caminho firme por onde eu pudesse passar. A tua fidelidade me sustentou, mesmo quando fui rejeitado. O teu amor me acolheu, mesmo quando fui ignorado. A tua presença me fortaleceu, mesmo quando fui atacado. Que eu nunca perca a sensibilidade de perceber quando alguém próximo precisa de ajuda, mesmo que tenha me ferido no passado. Que eu esteja disponível para estender a mão, para oferecer palavras de vida, mesmo aqueles que um dia me desejaram o mal. Porque o teu reino não se move por orgulho, mas por compaixão. Não se edifica sobre a vingança, mas sobre a reconciliação. Que minha vida seja reflexo disso, um testemunho vivo da tua graça. Que, mesmo sem palavras, eu possa pregar com atitudes, com silêncio, com paz. E mesmo quando minha alma se entristece diante das injustiças, quando a tristeza tenta ocupar o espaço da fé, eu me recordo do que diz a tua palavra. Por que estás abatida, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. E nesse louvor encontro força. Nesse louvor encontro cura. Porque o louvor que nasce da dor tem um poder especial diante de ti, Senhor. Ele sobe como incenso puro, ele rompe as barreiras espirituais, ele move os céus ao meu favor. Por isso, mesmo em meio às afrontas, eu te louvo. Mesmo sendo incompreendido, eu te engrandeço. Mesmo rodeado por mentiras, eu declaro que só tu és a verdade que permanece. Não permitas que a inveja alheia mude o curso da minha jornada. Que os olhares carregados de comparação não sejam motivo para eu esconder os dons que o Senhor me deu. Que eu nunca tenha medo de brilhar, por temor de ofuscar outros. O brilho que vem de ti não apaga ninguém. Pelo contrário, ele convida outros a também se acenderem. Então, se meu crescimento incomoda, que isso sirva de inspiração para transformação e não para perseguição. Que meu avanço desperte desejo de aproximação contigo, e não competição. Livra-me, Senhor, de ser contaminado pelo espírito do mundo, que mede valor por influência, que confunde visibilidade com propósito, que transforma inveja em motivação mascarada. Ensina-me a celebrar os que prosperam, sem comparação. Ensina-me a lidar com o olhar dos que não compreendem minha colheita, sem me justificar. Tu sabes quantas sementes lancei com lágrimas, quantas noites semeando em oração, quantos dias regando em silêncio. Então, se hoje começo a colher, é porque o tempo chegou, e não devo me envergonhar disso. Não é soberba reconhecer a tua bondade, não é orgulho ver os frutos do teu cuidado. Por isso, não deixarei que os comentários maldosos apaguem minha gratidão. Continuarei te exaltando, ainda que zombem. Continuarei te obedecendo, ainda que questionem. Continuarei te servindo, ainda que duvidem da minha motivação. E quando aqueles que tramam em segredo tentarem colocar pedras em meu caminho,
que essas mesmas pedras se tornem degraus. Que aquilo que foi planejado para me parar, sirva para me aproximar ainda mais de ti. Tu tens poder para transformar armadilhas em testemunhos. Tu és especialista em usar o que era para o mal, para manifestar o bem. Tu és o mesmo Deus que fechou a boca dos leões, que fez cair os muros de Jericó, que abriu o mar para o teu povo passar. E eu creio, Senhor, que também abrirás caminho para mim. Que mesmo que me cerquem por todos os lados, tua mão poderosa me dará livramento. Eu não preciso temer o que dizem, nem me preocupar com o que inventam. Pois quem me justifica é o Senhor. Quem me conhece é o Senhor. Quem sonda meu coração e sabe a intenção por trás de cada gesto é o Senhor. Então, que venham as críticas, os julgamentos, os olhares tortos. Eles não têm poder sobre mim. O que me cobre é teu sangue. O que me sustenta é tua mão. O que me guia é tua voz. Não viverei preso ao que falam de mim, mas firmado no que o Senhor declarou sobre mim. E o que o Senhor diz é eterno, imutável, soberano. Se tentam me calar com difamações, eu responderei com obras. Se tentam me entristecer com comparações, eu responderei com gratidão. Se tentam me afastar de ti com desânimo, eu me aproximarei com mais intensidade. Porque nada pode me separar do teu amor. Nem fofocas, nem inveja, nem armadilhas, nem olhares carregados. Nada. E mesmo que minha alma vacile, mesmo que por instantes eu sinta vontade de me esconder, sei que o teu Espírito me renovará. Porque há um propósito sobre minha vida que é maior do que as críticas, maior do que os ataques, maior do que os olhares e palavras de quem não conhece meu coração. Quantos caminham por aí feridos, carregando marcas invisíveis deixadas por fofocas, por invejas veladas, por palavras ditas em sorrisos disfarçados. E muitos se perdem no meio da dor, afastando-se do propósito por não saberem lidar com esse peso. Mas hoje, Senhor, eu oro por todos esses corações. Que haja cura onde há ferida. Que haja leveza onde há sobrecarga emocional. Que haja discernimento para identificar as ciladas do inimigo. Porque o que parece apenas uma conversa inocente pode ser, na verdade, uma estratégia para minar nossa fé. Que teu Espírito nos alerte sempre que palavras torpes se levantarem ao nosso redor, e nos dê sabedoria para não reagir com ódio, mas com firmeza e paz. Não queremos ser como aqueles que revidam com a mesma moeda. Não queremos gastar tempo alimentando contendas. Queremos seguir em frente com os olhos fixos no teu chamado, com o coração livre de rancor, com a mente protegida contra pensamentos de vingança. Porque a verdadeira vitória não é ver os inimigos caindo, mas manter-se de pé diante deles, em paz, em silêncio, em comunhão contigo. Essa é a vitória que queremos, Senhor. A vitória da integridade. A vitória da alma leve. A vitória de seguir-te servindo apesar das circunstâncias. Ensina-nos a reconhecer que muitas das batalhas que enfrentamos não são contra carne e sangue, mas contra forças espirituais que tentam nos desestabilizar. E a inveja é uma dessas armas silenciosas. Ela se camufla, se aproxima disfarçada de amizade, se manifesta em pequenos gestos, e quando percebemos, já minou relacionamentos, já gerou contendas, já nos afastou do foco. Por isso, Pai, guarda nosso coração. Que ele não se corrompa diante da malícia do mundo. Que nossa essência continue limpa, sincera, sem máscaras. Que tenhamos coragem de ser verdadeiros, mesmo quando a verdade incomoda, mesmo quando ser transparente nos torna alvo de críticas. E se, por algum motivo, deixamos que a vaidade entrasse, se em algum momento desejamos o aplauso mais do que a tua presença, perdoa-nos. Não queremos ser reféns da aparência, nem viver em função do olhar dos outros. Queremos apenas agradar a ti, e caminhar segundo o teu Espírito. Se para isso for preciso abrir mão de lugares, de amizades, de oportunidades, estamos dispostos. Porque não há plataforma mais alta do que estar no centro da tua vontade. E mesmo que isso nos custe a aceitação de muitos, sabemos que ganharemos a companhia do teu Espírito, que é mais doce do que qualquer elogio, mais precioso do que qualquer reconhecimento. Hoje, Senhor, também te pedimos que nos dês olhos espirituais para discernir quem está ao nosso redor. Que saibamos reconhecer os que vieram para somar e os que vieram apenas para sugar. Que tenhamos sabedoria para não compartilhar tudo com todos.
Que entendamos que há coisas que precisam ser guardadas até o tempo certo. Que sejamos prudentes com nossas palavras, discretos com nossos sonhos, zelosos com os teus planos. Nem todos que aplaudem estão felizes por nós. Nem todos que nos cercam desejam nosso bem. Por isso, Pai, cerca-nos com teu discernimento, protege-nos com tua sabedoria, guia-nos com tua luz. E ainda que tentem nos confundir, que tentem plantar dúvidas, que tentem sabotar aquilo que o Senhor nos confiou, sabemos que não conseguirão. Porque o que nasce do teu coração não pode ser destruído por mãos humanas. Aquilo que foi gerado em oração, regado com fé, moldado no secreto, não será interrompido por fofocas, por calúnias, por palavras torpes. O Senhor é fiel para completar a boa obra que começou. E nós, como servos teus, apenas seguimos em obediência. Não para provar nada a ninguém, mas para honrar a tua voz que um dia nos chamou. E mesmo quando somos cercados por vozes que tentam calar o que o Senhor plantou em nosso interior, quando surgem sussurros carregados de dúvida, tentando contaminar aquilo que foi selado com tua promessa, mantemos o olhar firmado em ti. Porque sabemos, Senhor, que nenhuma língua mentirosa tem poder maior do que tua palavra liberada sobre nossas vidas. Nenhum plano arquitetado na escuridão pode prevalecer contra o teu propósito. E mesmo quando o inimigo tenta usar pessoas próximas, com palavras doces, com semblantes amigáveis, nós escolhemos andar em vigilância. Não com medo, mas com sabedoria. Não com desconfiança do mundo, mas com confiança no discernimento que o teu Espírito nos concede. Livra-nos, Pai, da tentação de querer entender tudo, de buscar explicações para atitudes alheias, de nos perder em análise sobre por que disseram isso ou por que agiram daquela maneira. Ensina-nos a não gastar energia tentando compreender o coração de quem escolheu caminhar na sombra da inveja. Dá-nos paz para simplesmente seguir. Ensina-nos a deixar nas tuas mãos aquilo que não podemos mudar. Que nossa mente não se torne refém do que foi dito nas nossas costas. Que nossos pensamentos não se prendam a hipóteses, a conversas não confirmadas, a intenções que nunca foram declaradas, mas que nos atingiram como flechas silenciosas. Que a nossa paz não seja sequestrada pelo que é externo, mas construída a partir da tua presença interna. Não permita, Senhor, que a dor causada por essas situações nos torne duros. Que não percamos a ternura, a compaixão, a empatia. Que não deixemos de confiar em todos, por causa de alguns. Que saibamos reconhecer quem veio para caminhar conosco, mesmo depois de já termos sido feridos por outros. Que o trauma da traição não nos impeça de viver novas conexões. Cura nossas emoções, Senhor. Porque às vezes, a maior prisão não é a fofoca em si, mas a marca que ela deixa. E é essa marca que pedimos que o Senhor apague. Que sejamos curados das palavras que não foram ditas diretamente, mas que nos feriram como se tivessem sido gritadas em nossos ouvidos. E quando o inimigo tentar usar o ressentimento como arma, quando a lembrança do que foi dito ou feito tentar ressurgir para roubar nossa paz, que o teu Espírito sopre sobre nós renovação. Que a lembrança perca a força. Que a ferida perca o controle. Que a dor perca o lugar. Porque escolhemos caminhar com leveza. Escolhemos andar com o coração limpo. Não por merecimento dos outros, mas por obediência a ti. Porque sabemos que o perdão não justifica o ofensor, mas liberta o ofendido. E queremos ser livres, Senhor. Livres para amar, para recomeçar, para seguir. Que nenhuma cadeia emocional nos prenda ao passado. Que nenhum episódio de injustiça se torne um peso que nos paralisa no presente. E nos momentos em que nos sentirmos tentados a revidar, quando a vontade de esclarecer tudo falar mais alto, ensina-nos o valor do silêncio. Porque há batalhas que não se vencem com argumentos, mas com quietude. Há situações que não precisam de respostas, porque o tempo e a tua justiça falarão por si. Que não sejamos conhecidos por nossas reações, mas pela nossa firmeza. Que nossa postura fale mais alto do que nossas palavras. Que nossa paz seja tão visível que confunda quem esperava ver revolta. Que a serenidade com que enfrentamos as situações seja um testemunho do teu cuidado sobre nós. Sabemos que, muitas vezes, os ataques não vêm apenas de palavras externas, mas também dos pensamentos que o inimigo tenta semear dentro de nós. Ele tenta nos convencer de que não somos dignos, tenta nos comparar com os outros, tenta alimentar dúvidas sobre o chamado, tenta sugerir que estamos sozinhos.
Mas a tua voz, Senhor, é mais forte. E ela ecoa em nosso espírito, lembrando-nos de quem somos em ti. Lembrando-nos que fomos escolhidos, que fomos separados, que fomos capacitados não pelos méritos, mas pela graça. E essa verdade é o que nos levanta todos os dias. Essa verdade é o que nos sustenta diante da perseguição velada, dos julgamentos injustos, das palavras maldosas lançadas com sorrisos falsos. Continua conosco, Pai. Continua limpando nosso caminho, protegendo nossos passos, fortalecendo nossa fé. Que nenhuma influência maligna, por mais disfarçada que esteja, encontre espaço em nossas vidas. Que os laços que o inimigo tentar esconder entre elogios e simpatia sejam desfeitos pela luz do teu discernimento. Que saibamos quando nos aproximar e quando nos afastar. Que saibamos quando falar e quando calar. Que a nossa conduta seja sempre reflexo do teu caráter, não da provocação dos homens. Que onde houver mentira, respondamos com verdade. Onde houver ódio, que sejamos agentes do amor. Onde houver perseguição, que sejamos firmes na justiça. O Senhor conhece o que se passa quando nos calamos para não gerar confusão, quando evitamos confrontos que poderiam nos tirar da tua direção. Quantas vezes ouvimos insinuações, sentimos o peso da crítica velada, e ainda assim optamos por manter a serenidade. Porque entendemos que quem guerreia por nós és tu. Não precisamos nos desgastar tentando provar quem somos. Não precisamos nos justificar a cada mal-entendido. Não é nosso dever convencer os outros de nossas intenções. Nosso compromisso é contigo, e com a missão que colocaste em nossas mãos. E por isso, caminhamos com a alma resolvida, mesmo quando o ambiente é hostil, mesmo quando somos mal interpretados, mesmo quando as pessoas preferem acreditar na versão distorcida que ouviram. Tu és o Deus que honra no tempo certo. Tu és aquele que transforma o desprezo em promoção. Aquele que pega o esquecido e coloca em lugar de destaque. Aquele que tira o rejeitado do anonimato e o levanta com graça e propósito. Não porque merecemos, mas porque és fiel. E é por isso que não nos curvamos à maldade dos fofoqueiros. Sabemos que cedo ou tarde, tudo o que é falso se desfaz. Tudo o que é fingido se revela. Tudo o que é plantado com injustiça, um dia volta contra quem lançou. E não precisamos desejar o mal, nem torcer pela queda alheia. Apenas entregamos tudo em tuas mãos, certos de que cada um colherá conforme aquilo que semeou. Livra-nos, Pai, de desejarmos ver a queda dos outros como forma de justiça. Que nunca nos alegremos com a exposição ou humilhação de quem nos feriu. Dá-nos um coração alinhado com o teu, que não celebra a desgraça alheia, mas confia na tua justiça, que é perfeita, precisa e cheia de misericórdia. Porque até mesmo quando corriges, Senhor, o fazes com propósito de restauração. E se há algo em nós que ainda precise ser tratado, mostra-nos. Se em algum momento também fomos instrumentos de fofoca, de julgamento, de inveja disfarçada, perdoa-nos. Que sejamos puros não apenas diante dos homens, mas principalmente diante de ti. Que a santidade comece dentro de nós, nos pensamentos, nas intenções, nas palavras ditas ou guardadas. E quando a tentação de retribuir na mesma moeda surgir, lembra-nos da tua cruz. Lembra-nos de que foste ferido por aqueles a quem vieste salvar. Lembra-nos de que foste traído, negados, zombado, e mesmo assim, te calaste e seguiste firme. Dá-nos essa mesma postura, esse mesmo autocontrole, essa mesma entrega. Porque sabemos que há bênçãos que só se alcançam quando escolhemos não revidar. Há níveis de maturidade espiritual que só se acessam quando vencemos o orgulho e confiamos na tua justiça em vez da nossa própria defesa. Que cada palavra maldosa que recebemos seja transformada em degrau para mais intimidade contigo. Que cada gesto de rejeição que sofremos se torne oportunidade de nos ancorarmos ainda mais na tua aceitação. E mesmo que tudo pareça silencioso ao nosso redor, quando os aplausos cessam, quando os amigos se afastam, quando até aqueles que estavam perto se tornam espectadores distantes, ainda assim, nós te sentiremos presente. Porque a tua companhia é constante, ainda que imperceptível aos olhos naturais. Tu nos acompanhas no caminho estreito, quando ninguém mais entende a renúncia que estamos fazendo. Tu nos sustentas quando as forças faltam e não conseguimos explicar o peso que carregamos. Tu enxugas nossas lágrimas, mesmo aquelas que escorrem no travesseiro à noite,
quando fingimos estar bem diante dos outros. Tu sabes de tudo, e isso nos consola, isso nos fortalece, isso nos prepara para continuar com coragem. Que nada nos desvie da rota. Nem a inveja disfarçada de elogio, nem a fofoca escondida sob o pretexto de preocupação, nem o mal olhado de quem não entende o que o Senhor está fazendo em nossas vidas. Que sejamos tão fortalecidos internamente que nenhuma maldade externa tenha poder sobre nós. Que o Teu Espírito nos cubra como um manto protetor, selando cada passo, cada decisão, cada vínculo. Que os ambientes que frequentamos sejam consagrados a Ti. Que nossas conversas sejam cheias de graça. Que nossas ações sejam conduzidas pela sabedoria. E que nosso testemunho fale mais alto do que qualquer comentário distorcido que tentem espalhar sobre nós. E se porventura, Senhor, em algum momento a angústia quiser se alojar no nosso peito, se a alma quiser se abater diante da pressão, se o coração começar a se fechar por causa das dores acumuladas, traz-nos de volta a lembrança o que diz a Tua palavra. Por que estás abatida, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Que essa verdade ecoe em nosso interior como uma âncora, impedindo-nos de naufragar no mar das opiniões alheias. Porque nem sempre os ataques são diretos. Às vezes vêm por olhares que nos atravessam, por silêncios que nos excluem, por palavras que, mesmo não sendo ditas para nós, chegam até nós como dardos envenenados. E ainda assim, Senhor, escolhemos a paz. A paz que excede todo o entendimento. A paz que não depende do que está acontecendo ao redor, mas que nasce de uma confiança inabalável em Ti. Ensina-nos, Pai, a sermos blindados por dentro. Não com frieza, não com indiferença, mas com maturidade. Que saibamos ouvir sem absorver, ver sem nos contaminar, perceber sem nos amargurar. Que ao identificarmos atitudes de inveja, manipulação ou falsidade, não nos tornemos iguais, mas sim exemplos vivos da Tua luz. Que mesmo diante da escuridão das intenções alheias, brilhemos com humildade, sem necessidade de provar nada a ninguém. Porque sabemos que aquele que é plantado por Ti floresce mesmo em solo pedregoso. Não depende da aprovação das pessoas, não precisa de palco, não se alimenta de aplausos. Vive pela raiz profunda que tem em Ti, pela seiva da Tua presença, pela constância do Teu cuidado diário. E quando o inimigo tenta sussurrar em nosso ouvido que estamos sendo injustiçados, que estamos sozinhos, que estamos perdendo tempo, nós escolhemos responder com fé. Porque sabemos que a espera em Ti nunca é em vão. Que cada segundo de silêncio, cada gesto de paciência, cada lágrima escondida não passam despercebidos diante dos Teus olhos. Tu és o Deus que vê em secreto e recompensa em público. Tu és o justo juiz, que conhece cada intenção, que enxerga além das palavras, além das aparências. E é por isso que não nos abalamos. Porque temos convicção de que no tempo certo, toda verdade será revelada, toda mentira cairá por terra, toda armadilha será desfeita. Não permitas, Senhor, que sejamos paralisados por medo de sermos mal interpretados. Que não deixemos de cumprir nosso chamado por receio da opinião alheia. Que não diminuamos o brilho do que o Senhor está fazendo em nossas vidas só para evitar incomodar aqueles que se sentem ameaçados com o nosso crescimento. Que sejamos firmes, mas sensíveis. Corajosos, mas humildes. Que caminhemos com ousadia, sem perder a doçura. Que permaneçamos fiéis à Tua direção, mesmo que isso nos custe distanciamentos, mesmo que isso gere desconfortos. Porque não buscamos agradar a homens, mas a Ti, que sondas os corações e sabes onde há verdade. E se em algum momento precisarmos enfrentar confrontos, que eles sejam conduzidos pela sabedoria que vem do alto. Que saibamos falar com mansidão, agir com equilíbrio, discernir o tempo certo de cada atitude. Que não sejamos movidos por impulsos, nem por necessidade de defesa pessoal. Que a nossa resposta ao ataque seja a excelência. Que ao invés de nos rebaixarmos ao nível das acusações, nos elevemos com caráter. Que respondamos com frutos, não com discussões. Que deixemos que o próprio Senhor nos justifique, nos defenda, nos exalte conforme Teu querer. Porque só Tu sabes o que há por trás de cada gesto, de cada olhar, de cada palavra dita ou guardada. Reveste-nos com a armadura espiritual que nos protege contra as ciladas do inimigo. Que o capacete da salvação proteja nossa mente das acusações. Que a couraça da justiça guarde o nosso coração contra a mágoa. Que o cinturão da verdade nos mantenha alinhados com a Tua palavra.
Que o escudo da fé nos ajude a apagar os dardos inflamados lançados pela inveja e pelo mal olhado. Que os sapatos do Evangelho da Paz nos levem para longe da confusão. E que a espada do Espírito, que é a tua palavra viva, nos dê autoridade para declarar libertação sobre nós e sobre todo o ambiente que tentarem contaminar. Dá-nos olhos espirituais, Senhor, para ver além das máscaras, para enxergar o que está escondido por trás das palavras doces, para discernir as intenções camufladas em gentilezas suspeitas. Mas que esse discernimento não nos torne desconfiados de tudo, e sim dependentes de Ti. Que não vivamos assustados, mas atentos. Não endurecidos, mas despertos. Porque confiamos que o Senhor vai sempre à frente, desarmando os embustes, revelando o oculto, quebrando os laços armados contra nós. E quando o Senhor revela, não é para nos assustar, mas para nos proteger. Quando o Senhor expõe, é para nos guardar de armadilhas que não enxergaríamos sozinhos. E mesmo quando a tempestade se levanta em silêncio, quando sentimos o peso de olhares que nos examinam sem amor, quando o ambiente se torna denso e as palavras lançadas são como farpas invisíveis, nós escolhemos descansar em Ti. Porque o Senhor é aquele que caminha conosco no vale da sombra, que nos cobre com Tuas asas e nos firma os pés na rocha da Tua verdade. A Tua palavra nos assegura que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e é nessa promessa que nos sustentamos. Ainda que se levantem com fofocas, ainda que distorçam fatos, ainda que manipulem pessoas com palavras ardilosas, Tu és o nosso juiz, nosso advogado, nosso defensor incansável. A justiça dos homens pode falhar, mas a Tua justiça jamais falha. Quando a inveja tenta se infiltrar em nossa rotina, quando sentimos que a resistência no ar sem motivo aparente, sabemos que estamos sendo protegidos por uma barreira invisível de luz. Porque o Senhor não permite que os planos do inimigo avancem além do que podemos suportar. Tu interrompes a ação da maldade, desvias o curso da mentira, confundes os que tramam contra teus filhos. Não há sombra que resista à luz da tua presença. Não há segredo que fique oculto diante dos teus olhos. Por isso, descansamos mesmo quando o ambiente é tenso, mesmo quando o coração aperta, mesmo quando não temos todas as respostas. Porque confiamos naquele que tudo vê, tudo sabe, tudo pode. Senhor, não queremos apenas ser protegidos. Queremos também ser transformados por meio dessas batalhas. Que cada injustiça nos ensine sobre compaixão. Que cada ataque desperte mais humildade. Que cada rejeição nos aproxime ainda mais de Ti. Porque sabemos que os maiores tesouros espirituais são entregues em tempos de guerra. E se estamos enfrentando oposição, é porque há algo precioso sendo gerado em nós. A resistência é prova de que estamos em movimento. O incômodo dos outros é sinal de que a Tua luz está brilhando. Não permitas que desviemos nosso foco, que paremos para rebater cada comentário, que nos deixemos vencer pela amargura. Ajuda-nos a permanecer firmes, olhando para o alto, sabendo que é de lá que vem o nosso socorro. Tu és aquele que separa o joio do trigo. E mesmo que, por um tempo, ambos cresçam juntos, chegará o dia em que farás justiça com Tua mão poderosa. E não precisaremos mover um dedo, nem levantar uma só palavra em nossa defesa. Tu mesmo nos exaltarás diante dos que nos diminuíram. Tu mesmo levantarás nossa cabeça diante dos que quiseram nos envergonhar. Tu mesmo nos recompensarás pela fidelidade silenciosa, pela paciência nas sombras, pela perseverança nas dores. O mundo pode não perceber o que fazemos em segredo, mas Tu vês cada escolha, cada renúncia, cada lágrima que cai em meio à oração. E é por isso que não desistimos, mesmo quando tudo parece nos empurrar para trás. Cobre nossa casa com Teu manto. Que nenhum espírito de confusão, de fofoca, de intriga ou de inveja encontre espaço entre nossas paredes. Que nosso lar seja um ambiente de paz, onde o Teu Espírito tenha liberdade para agir. Guarda nossa família contra o mal disfarçado de cuidado, contra conselhos disfarçados de preocupação, contra pessoas que se aproximam com segundas intenções. Que todo laço seja desfeito antes mesmo de se fechar. Que toda armadilha montada seja desmontada pela Tua intervenção. E que em tudo Teu nome seja glorificado, pois reconhecemos que é o Senhor quem nos sustenta. Ensina-nos a orar por aqueles que nos ferem. Não com falsidade, mas com sinceridade. Não com desejo de punição, mas com desejo de transformação. Porque também somos falhos e já estivemos do outro lado, também erramos,
também julgamos, também magoamos. Que não sejamos orgulhosos ao ponto de achar que estamos acima de tudo. Que o nosso clamor por justiça não seja maior que o nosso desejo de ver corações restaurados. Dá-nos equilíbrio, Senhor. Sabedoria para lidar com cada situação sem perder a tua presença. Fé para seguir sem entender tudo. Amor para continuar mesmo quando somos rejeitados. Porque o teu amor em nós é maior que qualquer ódio lançado contra nós. E mesmo que os fofoqueiros se reúnam, que tramem pelas costas, que tentem semear dúvida nos corações, sabemos que a tua verdade nos guarda. Que as tuas mãos estão sobre nós. Que o Senhor fecha a boca do leão, quebra o arco do forte, destrói os planos dos perversos. E por isso não precisamos temer. Nossa confiança está firmada em ti. Como Davi, também declaramos: por que te perturbas dentro de mim, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. E esse louvor não será só com palavras, mas com atitudes. Seremos testemunhas vivas de que vale a pena confiar em ti, mesmo quando tudo ao redor diz o contrário. Quando as vozes contrárias se elevam, tentando nos fazer retroceder, tu nos ensinas a avançar em silêncio, a trabalhar em secreto, a confiar no processo. Não precisamos provar nada a ninguém, porque aquele que te serve não precisa de palco para florescer. Crescemos escondidos em ti, longe dos holofotes, longe dos julgamentos humanos, fortalecidos pela tua presença constante. A tua voz é a única que define quem somos. Não são os rótulos que nos colocam, não são os comentários que espalham, não são os olhares que tentam nos diminuir. Somos teus filhos, guardados, escolhidos, protegidos. E todo mal que se levanta com intenção de nos paralisar será transformado em ponte para nos levar mais longe, mais alto, mais fundo em ti. Ajuda-nos a lidar com a frustração de ver pessoas próximas se tornarem instrumentos de fofoca. Pessoas que um dia chamamos de amigos, que participaram da nossa caminhada, que ouviram nossos segredos, mas que permitiram que a inveja os contaminasse. Que não permitamos que o veneno do ressentimento nos endureça. Que a nossa dor não se transforme em desejo de vingança. Que possamos liberar perdão mesmo sem ouvir pedidos, mesmo sem ver arrependimento, mesmo sem receber reconhecimento. Porque o perdão é libertação. É chave que abre nossas próprias portas. E ao liberarmos perdão, abrimos espaço para que a tua graça transborde em nós. Não queremos carregar peso morto, não queremos viver presos ao passado, não queremos alimentar o ciclo da maldade com nossa indignação. Cobre nossa mente, Senhor. Que nenhum pensamento mentiroso tome conta do nosso interior. Que não sejamos afetados pela repetição das críticas, pela insistência das fofocas, pelos julgamentos infundados. Que o nosso foco esteja em ti. Que o nosso coração se mantenha cheio da tua palavra. Porque quando estamos cheios de ti, nada de fora nos contamina. Podemos caminhar entre lobos, e ainda assim manter o coração puro. Podemos estar cercados de palavras duras, e ainda assim falar com brandura. Podemos ser feridos, e ainda assim escolher curar. Porque somos reflexo do teu amor, espelho da tua graça, testemunhas vivas do teu poder transformador. E quando nos perguntarem como conseguimos seguir mesmo com tantos ataques, mesmo com tantos obstáculos, responderemos com simplicidade: é o Senhor quem nos sustenta. Não é força própria, não é inteligência, não é mérito. É tua mão nos guiando, tua paz nos renovando, tua voz nos acalmando no meio da tormenta. E isso nos basta. Porque quem caminha contigo nunca está sozinho, nunca está desamparado, nunca está sem direção. Ainda que tudo à nossa volta diga que não vamos suportar, tu sussurras: continua, eu estou contigo. E isso é o que nos mantém de pé. É isso que nos dá coragem para acordar a cada dia, para enfrentar cada ambiente carregado, para lidar com cada pessoa difícil, para não nos tornarmos reféns do medo ou da insegurança. Senhor, queremos aprender a responder com maturidade aos ataques. Não com gritos, não com acusações, não com raiva, mas com calma, com postura, com firmeza em ti. Que cada situação de exposição nos leve a um novo nível de dependência. Que cada ambiente hostil seja uma oportunidade para praticar o fruto do Espírito. Que cada confronto sirva de lapidação, não de destruição. Porque sabemos que o Senhor está nos moldando. Que cada injustiça é um instrumento nas tuas mãos para nos fazer crescer.
Que cada lágrima que derramamos não é desprezada, mas recolhida por ti e transformada em testemunho no tempo certo. Não queremos que o fogo da fofoca nos consuma. Queremos que nos purifique. Que tire de nós o que ainda é inflamável, o que ainda é sensível demais, o que ainda precisa ser entregue no teu altar. Que nos torne mais fortes, mais conscientes, mais parecidos contigo. Porque o que o inimigo tenta usar para nos destruir, tu usas para nos construir. Cada palavra maldosa se torna tijolo em nosso processo. Cada crítica injusta, um degrau na escada da nossa maturidade. Cada olhar atravessado, uma chance de exercitar o perdão. Nada é desperdiçado quando estamos nas tuas mãos. E por isso, seguimos. Mesmo feridos, seguimos. Mesmo incompreendidos, seguimos. Mesmo rejeitados, seguimos. Porque o nosso propósito é maior do que o nosso orgulho. E a tua vontade é melhor do que qualquer plano que possamos imaginar. E mesmo diante dos olhares que se escondem atrás de sorrisos falsos, mesmo quando percebemos que o ambiente se torna carregado ao simples som do nosso nome, escolhemos permanecer em silêncio, pois sabemos que o Senhor luta por nós. Cada olhar enviesado, cada palavra dita em corredores vazios, cada intenção disfarçada de conselho, tudo está diante dos teus olhos. Nada escapa ao teu discernimento. Tu sondas os corações, conheces as intenções mais profundas, e nada permanece oculto diante da tua luz. Por isso, não nos preocupamos com os bastidores, com os cochichos, com os julgamentos apressados. Pois quem conhece a nossa essência é aquele que nos formou, aquele que viu nosso interior quando ainda estávamos sendo tecidos no ventre. É em ti que está a nossa identidade, e nenhuma mentira lançada contra nós poderá desfazer o que o Senhor já estabeleceu. Nos momentos em que nos sentimos sozinhos, quando a sensação de rejeição tenta criar raízes em nosso interior, tu nos recordas que somos aceitos por ti. Não precisamos do aplauso de todos, não dependemos da aprovação dos que não nos conhecem de verdade. O que precisamos é do teu favor. E esse favor nos acompanha. Abre portas, fecha bocas, transforma situações. Enquanto uns tramam, o Senhor nos promove em silêncio. Enquanto outros tentam minar nossa paz, o Senhor derrama paz que excede o entendimento. Enquanto o inimigo tenta nos distrair com confusão, o Senhor nos dá visão clara do caminho a seguir. Que sejamos sensíveis à tua voz, e não às vozes que ecoam da inveja e da malícia. Que saibamos discernir o tempo de falar e o tempo de calar, o tempo de agir e o tempo de apenas confiar. Não queremos ser como os que se envolvem na roda dos escarnecedores. Não queremos alimentar ciclos de fofoca respondendo com o mesmo veneno. Queremos romper com esse padrão. Queremos ser canais de cura, mesmo quando somos alvos de dor. Queremos refletir o teu caráter, mesmo quando o que sentimos é vontade de revidar. Transforma nossa alma, Senhor. Dá-nos equilíbrio emocional, discernimento espiritual, domínio próprio. Que sejamos rápidos para ouvir, tardios para falar, prontos para perdoar. Que cada situação difícil nos ensine mais sobre quem tu és. Que a oposição nos empurre para mais perto da tua presença. Que os desafios sirvam como combustível para buscarmos mais da tua direção. E se por algum motivo deixamos brechas, se em algum momento alimentamos conversas que não te agradam, se permitimos que a curiosidade nos tornasse participantes do erro, pedimos perdão. Queremos um coração limpo, mãos puras, mente livre. Que o Senhor nos revele onde precisamos mudar, ajustar, renunciar. Que não caiamos na armadilha de nos sentirmos superiores àqueles que nos ferem, mas que lembremos que também somos frágeis, também tropeçamos, também precisamos de misericórdia. Que em vez de nos vingarmos, intercedamos. Que em vez de nos afastarmos com mágoa, nos afastemos em paz. Que saibamos o tempo de permanecer e o tempo de recuar, sempre guiados pela tua paz como árbitro em nossos corações. Há momentos em que a inveja alheia tenta abafar nossa alegria. Nos sentimos culpados por crescer, por florescer, por alcançar lugares que muitos disseram que não alcançaríamos. Mas sabemos que nada do que temos é mérito nosso. É favor teu. É fruto de graça, de misericórdia, de obediência a ti. E se o Senhor nos tem feito prosperar, não vamos esconder o que fomos chamados para viver. Não vamos nos diminuir para caber nas expectativas de quem torce contra nós.
Não vamos apagar nossa luz para agradar os que vivem na sombra. Se o Senhor nos plantou em lugares altos, é porque deseja que sejamos sinais do teu agir. E quem não entende isso, não está rejeitando a nós, mas rejeitando o teu propósito. Por isso, não nos justificamos. Apenas seguimos. Senhor, que a nossa presença leve luz onde há trevas. Que quando entrarmos em um ambiente, ele seja transformado. Que ao ouvirem nossa voz, sintam paz. Que ao olharem para nós, vejam o reflexo da tua graça. Que nenhuma calúnia seja forte o suficiente para apagar o testemunho que temos construído com o Senhor. Que a nossa vida fale mais alto do que qualquer boato. Que o fruto do Espírito seja mais visível do que qualquer acusação. E que, em meio às pedras lançadas, floresçam testemunhos de fidelidade, de superação, de perdão, de transformação. E se, por vezes, nos sentimos tentados a retribuir na mesma moeda, a responder com a língua o que o coração ferido quer gritar, que o teu Espírito nos envolva como um manto de paz e sobriedade. Não queremos ser espelhos da maldade alheia, mas instrumentos da tua justiça, que não se impõe pela força, mas pela firmeza da verdade. Ensina-nos a responder com sabedoria, com palavras temperadas, com postura de quem conhece o valor do silêncio. Pois o silêncio que vem de ti não é covardia, é escudo. É sabedoria que preserva, é estratégia do céu. Enquanto muitos se desgastam tentando explicar o que não precisam, nós descansamos na certeza de que a justiça do Senhor se manifesta no tempo certo, nem antes, nem depois. Aqueles que hoje se levantam contra nós, seja por inveja, mal-entendidos ou coração corrompido, são como a palha levada pelo vento. Eles não permanecem, não têm raiz, não suportam o tempo da colheita. Porque o que é forjado na mentira desmorona. Mas nós, que estamos plantados junto às correntes de águas vivas, firmados na rocha que é Cristo, permaneceremos. E ainda que tentem cortar nossos ramos, eles brotarão novamente, pois temos vida que vem do alto, e essa vida não pode ser interrompida por vozes humanas. Que aqueles que nos observam apenas para encontrar falhas vejam, com o tempo, que quem nos sustenta é maior do que todas as acusações que lançarem. E que a graça que nos cobre seja testemunho de que o Senhor não abandona os que confiam em ti. Protege-nos da armadilha de desejar reconhecimento para justificar nossa dor. Que não busquemos aplausos ou alianças para nos sentirmos validados. Que a nossa segurança esteja firmada no Senhor. Porque quando entendemos que somos amados por ti, não precisamos da aceitação dos outros para seguir. Nos liberta da dependência emocional de querer ser compreendido por quem não tem a capacidade de ver além das aparências. Que não carreguemos o fardo de convencer quem já decidiu nos ver com olhos distorcidos. Que a nossa paz esteja no teu olhar, e não nos olhos alheios. Tu nos sondas e nos conheces, sabes quando nos sentamos e quando nos levantamos, antes mesmo que a palavra chegue à nossa boca, tu já a conheces toda. Isso nos basta. E mesmo quando a inveja alheia se disfarça de amizade, quando sorrisos são apenas máscaras para intenções ocultas, dá-nos discernimento. Abre os nossos olhos espirituais para perceber quem caminha conosco de verdade e quem apenas nos cerca por conveniência. Não queremos cultivar vínculos que enfraquecem nossa fé, nem manter por perto quem apenas deseja sugar nossa energia. Que toda aliança baseada em falsidade seja revelada e dissolvida com sabedoria. Não queremos confrontos carnais, mas libertações espirituais. Que cada pessoa em nossa vida tenha um propósito divino. E que saibamos reconhecer quando chega o tempo de se afastar, não por orgulho, mas por proteção. Que cada relação seja crivada por ti, e que a tua paz seja o árbitro em nossas decisões. Ajuda-nos também, Senhor, a vencer o medo que vem com a exposição. Quando somos alvo de comentários, quando nossas atitudes são interpretadas fora de contexto, quando nos sentimos expostos, feridos, vulneráveis. Dá-nos coragem para continuar firmes, mesmo quando a vergonha tenta nos silenciar. Porque sabemos que toda arma forjada contra nós não prosperará, e toda língua que se levantar em juízo será desmentida pela verdade do tempo. O Senhor é o nosso escudo, é quem levanta a nossa cabeça, é quem transforma as acusações em degraus para o nosso crescimento. Que a nossa integridade seja nossa maior defesa. Que a nossa constância fale mais alto do que qualquer crítica. Que o nosso testemunho se edifique, dia após dia, com pequenas atitudes moldadas pela tua presença. E que nunca nos esqueçamos de que os fofoqueiros cairão,
não porque desejamos o mal, mas porque a tua justiça é perfeita. Aqueles que vivem para espalhar mentiras, que se alegram com a dor dos outros, que plantam contendas e se alimentam de discórdia, colherão o que semeiam. Não é a nossa palavra que determina isso, é a tua. E nós confiamos em ti. Não desejamos o tropeço de ninguém, mas não abrimos mão da tua justiça. Que cada palavra mentirosa lançada contra nós se reverta em bênção. Que cada tentativa de nos derrubar se transforme em testemunho de livramento. E que, acima de tudo, sejamos encontrados fiéis. Fiéis na dor, fiéis na espera, fiéis no silêncio, fiéis quando tudo parecer injusto. Porque quem é fiel no pouco será colocado sobre o muito. E é nisso que cremos. Por isso, não deixaremos que o rancor se instale. Não guardaremos mágoas que corrompem o coração. Queremos viver livres. Livres da necessidade de provar nosso valor. Livres da necessidade de vingar nossas dores. Livres da prisão da amargura. Que o Senhor arranque, com tua mão poderosa, toda raiz de ressentimento que ainda possa estar escondida dentro de nós. Que não sejamos reféns do passado, nem do olhar distorcido de quem tentou nos diminuir. Que a nossa alma seja leve, não porque ignoramos o que passamos, mas porque decidimos entregar tudo a ti. Que cada lágrima derramada em silêncio se transforme em fonte de consolo para outros. Que a dor vivida sirva como ferramenta para curar outros corações. Não queremos viver como vítimas, mas como testemunhas do teu poder restaurador. Ensina-nos a discernir o espírito por trás das palavras. Que possamos ver além do discurso manso, além dos elogios vazios, além da falsa empatia. Que o teu espírito nos alerte quando estivermos cercados por presenças que não colaboram com nosso crescimento. E quando for necessário romper ciclos, cortar vínculos, mudar rotas, que tenhamos coragem para obedecer à tua direção. Não queremos manter por perto quem o Senhor já afastou. Não queremos insistir em ambientes onde já não há tua paz. Porque entendemos que, muitas vezes, a proteção do Senhor se manifesta também nos afastamentos. Que saibamos interpretar esses sinais com maturidade. Que não nos apegamos a pessoas por carência, nem por medo da solidão, mas que busquemos relacionamentos saudáveis, alinhados com o céu, que somem e não nos suguem. E se, porventura, tivermos dado ouvidos à fofoca, se em algum momento participamos de conversas que não edificaram, se falamos quando deveríamos ter silenciado, perdoa-nos, Senhor. Lava a nossa mente, limpa os nossos lábios. Queremos ser vigilantes, não cúmplices do erro. Queremos ser curadores, não perpetuadores da dor alheia. Que nossos ouvidos rejeitem o que é torpe, que nossas palavras promovam reconciliação. E se precisarmos nos calar para proteger a paz de alguém, que façamos isso com alegria. Se precisarmos pedir perdão por termos alimentado julgamentos, que tenhamos humildade para fazê-lo. Porque não queremos ser como os que apontam o dedo, mas como os que estendem a mão. Que nossa boca seja fonte de vida, não de destruição. Que sejamos conhecidos pelo que curamos, e não pelo que espalhamos. Senhor, que o teu Espírito nos revista com autoridade. Não uma autoridade baseada em títulos, status ou visibilidade, mas aquela que vem da intimidade contigo. Autoridade que cala a boca do acusador, que desfaz as tramas do inimigo, que rompe cadeias espirituais invisíveis aos olhos naturais. Que, ao caminharmos, a atmosfera ao nosso redor seja transformada. Que nenhuma seta lançada por inveja nos atinja, pois estaremos guardados sob tuas asas. Que todo dardo inflamado, toda palavra maldita, toda acusação velada, toda maldição disfarçada de opinião, perca força diante do escudo da fé que carregamos. Porque tu és o nosso defensor. Tu és o que luta por nós. E quem se levanta contra teus ungidos, na verdade, se levanta contra o próprio Deus. Não é orgulho, é convicção de quem está debaixo da tua mão poderosa. Sabemos que muitos não entendem o que estamos vivendo. Alguns olham e veem apenas conquistas, vitórias, e por não saberem do processo, julgam com leviandade. Mas tu sabes cada passo dado, cada renúncia, cada dor escondida, cada batalha travada no secreto. Tu sabes quantas vezes pensamos em desistir, quantas noites choramos em silêncio, quantas vezes oramos pedindo força para continuar. E mesmo assim, seguimos. Não porque somos fortes, mas porque o Senhor é nossa força.
E é isso que queremos que prevaleça. A certeza de que tudo vem de ti, tudo volta para ti, tudo é por ti. Nenhum olhar torto poderá impedir o que já foi determinado pelo céu. Nenhuma fofoca poderá anular o propósito. Nenhum plano humano poderá frustrar os teus caminhos. Senhor, nós te agradecemos por cada palavra liberada nesta oração, por cada coração alcançado, por cada vida fortalecida pela tua presença. Que a fé de quem nos acompanhou seja renovada, que a confiança no teu agir cresça a cada dia, e que nenhuma seta do inimigo consiga abalar a certeza de que o Senhor está no controle de todas as coisas. Que cada pessoa que orou conosco sinta agora a tua paz, receba o teu consolo e caminhe com a firme convicção de que está protegida contra toda inveja, olho gordo e maldade que tentar se levantar. Que a tua justiça venha no tempo certo, e que a tua presença nunca se afaste de nós. Se essa oração falou com você, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e compartilhar essa oração com alguém que esteja precisando de uma palavra de fé e proteção. Fica também o convite para assistir aos 2 vídeos que vão aparecer agora na sua tela. São mais 2 orações poderosas que com certeza vão abençoar ainda mais o seu coração. Que a paz de Cristo inunde sua vida, que a esperança se renove em sua alma, e que você nunca se esqueça, Deus está contigo, mesmo quando o mundo tenta te derrubar. Muito obrigado por estar conosco. Até a próxima oração.